Na real, galera, eu já vou adiantar para vocês que depois desse vídeo você nunca mais vai cometer esses três erros aqui. Se você não conseguir aprender nesse vídeo aqui, cara, eu excluo meu canal porque não existe um vídeo melhor falando desses três erros aqui que te mostre de uma forma tão fácil como você resolver esses problemas. Salve, narguileiros! Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Se você ainda não é inscrito, clica aí embaixo e se inscreve para ficar atualizado de todos os vídeos. Pra quem não me conhece, meu nome é Matheus, sou mais conhecido como Greg e hoje nós estamos em mais um vídeo sensacional aqui, galera. Hoje eu vou falar a respeito dos três, sim, os três erros que a galera mais comete fumando narguile, tá? Geralmente são erros de iniciante, mas, cara, já quero adiantar antes que a galera comece a chorar nos comentários. Se você já cometeu esses erros, não tem problema, esse vídeo tá aqui pra mostrar pra vocês como vocês podem corrigir esse erro. Eu, inclusive, quando comecei a fumar narguile, cometi demais esses erros, é uma coisa que acontece totalmente. Se você fuma narguile, cara, você só vai dar risada, então, mano, vem comigo que hoje a gente vai mostrar os três erros e como você pode consertar esses três erros que estão estragando completamente a sua sessão. Então, antes de começar esse vídeo, dá um like pra gente, se inscreve no canal, ativa o sininho. Agora sim, galera, vem comigo e vambora! Vamos lá, galera. Depois de décadas, depois da galera me pedir infinitamente no Instagram, no Facebook e inclusive nos comentários, vamos aqui começar com os três erros. O primeiro erro mais comum é eu ia falar aspiração de pó, mas na verdade é aspirador de pó. Pelo amor de Deus, não pensem que tem nada a ver com pó, tá? Estamos aqui unicamente falando de narguile, mas basicamente o erro aspirador de pó, o que que é? Imagina que eu chamo você pra fumar. Galera, vamos fumar o narguile? Vamos, você vem comigo. Eu preparo o rocha aqui, coloco os carvões e tudo mais e passo a mangueira pra você e falo, mano, pode acender, tá? E aí o que que a pessoa faz? Ela, sem esperar, eu acabei de colocar o carvão, ela pega e começa a puxar igual um desesperado. Parece que se ela não der umas 5 puxadas absurdamente absurdas, como se fosse a turbina de um avião de um Boeing de 2 andares, parece que ela vai morrer. Então ela pega e começa. Cara, não faça isso, pelo amor de Deus. Se você preza, se você gosta do seu dinheiro, não faça isso, tá? Por que que você não pode fazer isso? Porque quando você coloca o carvão e você já começa a puxar, você começa a torrar, você começa a tostar toda a parte de cima. Quando a gente coloca o carvão, é bem importante que você faça uma coisa chamada de cozimento. O cozimento basicamente é você colocar o carvão aqui, esperar uns 3 a 4 minutinhos, rotacionar, esperar mais 3 a 4 minutinhos. Isso vai fazer com que seu tabaco esquente, galera. Sim, ele precisa esquentar para sair a fumaça. Então, você tem que deixar ele esquentar antes de começar dá essas puxadas, tá? Então, nunca, jamais, cometa o erro de você pegar, colocar o carvão e já começar a puxar. Eu sei que, cara, é um erro muito comum. Às vezes a galera que não assiste canal de narguile ou que não tá muito habituado, não tá por dentro da cultura do narguile, cara, não sabe disso daí, tá? Então, por isso eu tô aqui falando que o erro 1, o top 1, é o aspirador de pó, que é a galera que pega e começa a puxar o narguile antes dele ficar pronto. Então, não façam isso. Se você for para fazer isso, é melhor você pegar o seu dinheiro, picotar, colocar no rocha e fumar, porque ele vai ficar com um sabor menos ruim do que se você começar a fumar a sua essência antes do tempo. Erro número 2, galera, não menos importante, que a galera comete demais também, é o que eu chamo de síndrome de respiro. Cara, o que é a síndrome do respiro? Algum tipo de doença? Em partes, pro mundo do narguile é um tipo de doença, tá? Mas basicamente a síndrome de respiro é uma fobia ao respiro. Pra quem não sabe, existe uma pecinha no nosso narguile chamada respiro. Ela serve pra fazer o quê? Quando você pega sua mangueira, você faz isso daqui, ó. Você assopra ela, tá? E tem gente que esquece, tem gente que fuma e não usa o respiro, tá? Então é extremamente importante você usar o respiro, por quê? Pensa, o carvão, ele tem como função esquentar, né? Conforme você vai fumando, você vai puxando e tudo mais, ele vai esquentando a sua essência. Chega uma hora que às vezes ele pode estar aquecendo um pouquinho demais. Então quando você assopra, ele tira um pouco desse calor, então ele vai resfriar a essência, vai permitir com que a essência comece a ficar gostosa de novo pra você fumar, tá? Então, Grego, quando que eu sei que eu preciso soprar o meu respiro? Só quando tá queimando? Não, galera, na hora que tá queimando é porque já era, tá? É tipo assim, depois que você bateu o carro, não adianta chorar. Minha avó já dizia, mano, não adianta chorar pelo leite derramado. Então, na hora que você derrubou o leite, velho, já era. Na hora que queimou a essência, já era. Então, pra isso que você tem que usar o respiro antes que isso aconteça. Como eu fumo? Dou uma, duas, três puxadas aqui de boa. Beleza, tá gostoso, tá legal, quero permanecer assim. O que eu faço? Pego a minha mangueira, dou uma soprada, saiu a fumacinha aqui, resfriou, dou mais duas, três puxadas, assopro de novo. Então, galera, não tenham medo do respiro, tá? O respiro, ele tá aqui pra usar. Não existe nada no mundo que não seja útil, né? A não ser o Bhaskara que eu aprendi no ensino médio. Tô brincando, porque o Bhaskara é extremamente importante. Se você aprender o Bhaskara, você vai usar muito na sua vida. Use tanto quanto o respiro do seu narguile.
E vamos lá agora pro nosso terceiro e último erro, galera. Na verdade é terceiro e último, porque é o último desse vídeo. Mas se vocês gostarem, se vocês derem um like e falar nos comentários, Grego, eu quero que você mostre mais erros que antes eu cometi e quero que você mostre como eu posso melhorar minha sessão. Deixa nos comentários que em próximos vídeos eu trago mais um quadro trazendo mais 3 erros para vocês, tá? Então, o último desse vídeo aqui que eu vou falar é o carvão gravitacional, né? O carvão de ímã, qualquer coisa nesse tema que vocês podem utilizar, tá? Que basicamente o que que é, galera? Olha o meu roche. Se vocês olharem o meu roche, vocês vão ver que eu tenho um roche, um carvão desse lado e um carvão do outro lado. Quando eu rotacionar, eu vou colocar meu carvão desse lado e o carvão do outro lado, tá? Ou seja, eles sempre têm que ficar distantes, paralelos entre si. O que acontece é, às vezes a galera vai fumando, vai esquecendo, tá ficando louco, tá não sei das quantas lá, tá doidando o rolê e esquece o narguilé. Só vai puxando, puxando, puxando e cometendo os outros erros passados também. E o que acontece é que a galera não começa a ver que os carvões, o que eles começam a fazer? Eles começam a chegar no meio do roche. Ou seja, eles juntam, eles formam um casal, eles começam a fazer uma surubinha entre eles ali. Cara, isso não pode acontecer, tá? Inclusive, vou até tirar agora aqui pra galera não cagar a regra em cima de mim. Mas isso não pode acontecer porque o carvão, cara, ele já esquenta muito. Sério, ele já esquenta bastante mesmo. Então ele tem que ficar longe pra ele não compartilhar o calor entre ele, não ficar esquentando mais ainda. Se ele ficar junto, ele vai esquentar extremamente, vai queimar a sua essência também. Então você tem que deixar sempre ele separado aqui, pra ele não juntar. Se ele juntou, mano, pega, separa ele de novo quantas vezes você precisar. Se precisar 1000 vezes, faça 1000 vezes isso daí, tá? Uma coisa que acontece bastante, que às vezes não é culpa da galera, tá? Na verdade, é culpa da galera em não se atentar que o carvão tá fazendo isso. Mas uma coisa que acontece é o carvão, às vezes, quando ele começa a ficar menor, ele começa a rolar pra dentro do roche. Então, cara, você tá fumando, o narguilé dá uma mexidinha, dá uma tremidinha, ele cata e rola pra dentro do roche, tá? É por isso que você tem que deixar sempre distante. Na verdade, já fazendo aqui, mostrando uma coisa pra vocês, Grego, qual carvão que você usa? Eu estou usando, galera, o carvão Master Coals da Yara Elegance, trazido aqui no Brasil pela distribuidora Monte Verde, que basicamente ele resolve totalmente esse nosso problema. Por quê? Ele é um carvão quadrado, e quadrado não rola, né? Porque se quadrado rolasse, as rodas não seriam redondas, elas seriam quadradas, né? Então o que rola é o redondo, não o quadrado. Então esse carvão aqui é inclusive um carvão patrocinador do canal aqui, ele é quadradinho, então por mais que ele fique menor, ele não acaba rolando pra dentro do roche, tá? Então esse é um dos erros que a galera comete, que deixa acontecer e que você não pode deixar acontecer de forma nenhuma. Então hoje finalizamos aqui com 3 erros, mostramos pra vocês 3 erros. Por favor, não chorem nos comentários se você se sentiu ofendido. A nossa intenção não é ofender você, simplesmente mostrar com toque de humor um dos erros que a galera comete. Como eu falei, eu já cometi muito esses erros, tá? Então, mano, isso acontece, tem como resolver, tem, e assim sua sessão vai ficar muito melhor. Grego, gostei pra caralho das suas dicas. O que eu posso fazer pra te ajudar, pra te dar uma força? Simples, se inscreve no canal, tem o sininho aí do lado, mano, clica no sininho até ele ficar no balangandango aí. Dá um like pra gente, que, mano, quando você dá um like, o YouTube fala assim, putz, o vídeo do cara é top, ajuda a levar pra todo mundo e todo mundo fica feliz, tá? Nos siga também no Instagram, nós temos o Instagram lá do canal, @narguilehouseoficial, segue lá, inclusive tá rolando um sorteio, tem várias coisas muito da hora lá. E é isso aí, galera, hoje vamos finalizando aqui, muitíssimo obrigado por ter assistido esse vídeo, valeu, falou e até a próxima, é nóis!